um hambúrguer diferente que chamou a atenção de muita gente. É uma coisa muito generosa na fatia de queijo ou na carne, tudo bem temperado. Mas tem um ingrediente extra que deixou o sanduíche, assim, bem exótico. Estamos falando de formigas, isso mesmo. Dana Jura, bem fritinha. Nós levamos a novidade para as ruas. Agora, Carol, será que as pessoas topam experimentar um hambúrguer com formiga? Um ingrediente tradicional na culinária das regiões norte e nordeste do país. A formiga Dana Jura. Chegou ao Rio de Janeiro, no sudeste, de forma inusitada. Dentro de um hambúrguer. Hernandes, dono desta lanchonete, comprou a ideia, que surgiu como uma brincadeira de um dos funcionários. O Matheus, que é um garçom nosso, ele trouxe a Dana Jura do Ceará pra gente. A gente provou e falou, cara, por que não colocar isso aqui no hambúrguer? Vamos testar? E a gente testou no hambúrguer, comeu e fizemos um vídeo. E esse vídeo bombou. O pessoal começou a procurar, bota isso pra vender, bota um hambúrguer, bota pra vender. A gente resolveu colocar à venda. Mas a receita também gerou polêmica. Muita gente, que odiei, que coisa feia, hambúrguer com Dana Jura, estão perdendo o sentido do hambúrguer. Já outras pessoas aguçou a curiosidade de provar o hambúrguer. É, Hernandes, nós também estamos curiosos. E é claro que eu não ia provar esse hambúrguer sem antes saber como ele é preparado, por isso a gente está aqui na cozinha do restaurante. Vamos mostrar o passo a passo desse hambúrguer, começando com a estrela principal do prato, a Dana Jura. Como é que você prepara a Dana Jura? Então, ela já chega pré-frita pra gente. No óleo, ela é frita no óleo e no sal. E aqui a gente refoga ela novamente com sal com ervas, que é aqui da casa. Ela já fica com sal, ervas e alho. E a gente refoga numa banha suína, que é um toque pra ela ficar melhor ainda. A Dana Jura, também chamada de içá, é trazida do Ceará. Por lá, o inseto é visto em abundância nos meses quentes e chuvosos. Mas como ela só aparece nessas condições específicas, virou um ingrediente raro e caro. O quilo da Dana Jura enviado para o Rio de Janeiro chega a custar R$ 400. E a melhor notícia... é uma comida saudável. Quando você pensa na formiga, mais de 43% de 100 gramas de formiga são proteína. Então, é um alimento muito proteico, que, de repente, pode ser utilizado até para formulação de suplementos ou para adição em preparações para aumentar o teor proteico de alguma preparação. Então, bora terminar a montagem desse hambúrguer. Fez queijo empanado, que é a nossa mussarela empanada. Geleia de pimenta. A gente vai colocar aqui, ó. Nossa carne com American cheese, que é o nosso queijo derretido. Carne de 200 gramas. E o toque final, que é a nossa Dana Jura. E será que esse toque final vai ser aprovado nas ruas? Vai. Prova. Uma delícia. Tem várias, hein? Bom. Eu tô achando uma delícia. E a formiga mesmo, mas tá crocante. Já tinha comido formiga? Eu não. Oh. Valeu. Gostou? Sim, show de bola. Eu também não vou perder a oportunidade de provar essa iguaria. Agora é o momento. Agora é o momento. Bom, missão cumprida. E para falar a verdade, experimentar esse ingrediente inusitado até que foi fácil. E aí, Sérgio? Você comeria? O Zezé, o nosso câmera, deu uma dica. Com farofa também fica super bom. Bom, deve ser farofa, deve misturar o gosto da Dana Jura.